Um adolescente de 15 anos foi detido suspeito de cometer ato infracional análogo ao crime de latrocínio na cidade de Capelinha. O detalhe é que a vítima, Israel Rodrigues da Silva, de 25 anos, foi morta a pedradas. É, o Fantoni Pesso está chegando para esclarecer esse caso registrado no bairro Vila Romana, né, Fantoni? Boa tarde para você, amigo. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. O adolescente foi apreendido na madrugada de hoje pela Polícia Militar após o próprio pai dele anunciar a situação. Por quê? O adolescente chegou em casa com a moto e aí o pai, claro, perguntou: "Pai, mas de quem é essa moto? Como é que você arrumou essa moto? Onde é que você arranjou isso?" E aí conversa aqui, conversa ali, a polícia foi acionada e descobriu que o adolescente, ele é suspeito de envolvimento no roubo seguido de morte de uma pessoa do relacionamento dele. O rapaz de 25 anos, eles tinham um relacionamento e, segundo o próprio adolescente, contou aos policiais que não gostou dos comentários do jovem em relação ao nível de relacionamento que os dois tinham. Por essa razão, ele o atraiu para um local isolado da cidade, próximo à estação de tratamento de água do município, e lá os dois tiveram um atrito verbal. Os ânimos se exaltaram, partiu para a lesão corporal e o adolescente conseguiu dar um golpe muito conhecido de artes marciais como mata-leão. É aquela situação que você aplica a tradicional gravata e a pessoa perde os sentidos por conta de uma asfixia inicial. E depois que ele viu que havia dominado a vítima, que ela estava desfalecida, ele pegou uma pedra e consumou o ato análogo ao homicídio ao tirar a vida do rapaz. Em seguida, ele pegou a moto da vítima, foi embora para casa, só que o pai não concordou, acionou a polícia. E essa história que nós estamos contando aqui foi a Polícia Militar que registrou. O adolescente foi levado para a delegacia, colocado à disposição da justiça. Aí foi acionada a perícia, o pessoal do IML, para recolher o corpo da vítima. E todo esse fato vai ser agora melhor esclarecido pela investigação da Polícia Civil na cidade de Capelinha. Nicomedes. Que coisa estranha, Fantoni. Que coisa estranha, né? Nossa, que... A idade, nós estamos falando de um adolescente, né, rapaz?